para saudar esse futuro. Com vocês, o fundador da TV Guanabara, Saulo Ribeiro. A televisão já é uma realidade. A realidade é apenas um sonho contado por um homem desperto. Cabe a nós, então, a tarefa de sonharmos juntos a TV do futuro. E no futuro, senhores, a TV terá infinitas possibilidades. Eu vejo um dia em que a televisão estará em todas as casas. E o mundo passará diante de nossos olhos. Não vamos apenas contar, vamos mostrar as nossas histórias. E se for com alguma criatividade, melhor ainda. Cuidado, cuidado com a carroça! Cuidado com a carroça aí, boçal! Boçal somos nós, não é, que andamos a pé. Se todo mundo resolver um dia sair ao mesmo tempo com suas charretes, vão levar horas pra chegar em qualquer lugar. Tem um filho, Geraldinho. Ele adora estudar. O que é que tu tens na tua cachola? Alfafa? Inclusive, agora deve estar aí na casa de um amigo estudando. Venho informar-lhes, informar-lhes... Bom, quero dizer que não vou. Meu filho, vê Dom Pedro com a coroa. Daqui a 200 anos, meninos como você vão estar estudando essa data. Se os meninos estudarem, não serão como ele. Nós estamos exibindo agora nossa primeira telenovela. Que é igual a da rádio, só que com imagens. Eu já sinto que a telenovela veio pra ficar. Tem tudo pra ser uma grande paixão nesse país. Imagine uma novela que falasse sobre os jovens. Que os ensine a respeitar as diferenças e a serem respeitados. Ou um autêntico capa-espada como os de Hollywood, mas na televisão. Eu sonho também com uma novela sobre pessoas comuns. Que trabalham, que amam. Uma novela que mostra as mulheres como protagonistas. A diferença de tentar e conseguir está na força do querer. Já pensaram nisso? Nossa primeira telenovela é Ana Karenina, Tolstói. Não sei se vocês tiveram a chance de ver o capítulo. Viram? Tá linda. Ah, ordinária! Pois, senhores, saibam que os livros parecem também se adaptar muito bem à televisão. Não é uma maravilha? Pois imagine filmar não só um clássico russo, mas um livro brasileiro. Eu sou muito melhor que ele. Vou para São Paulo. Tem futuro, seu gêmeo. O lugar dele é aqui, Halema. Ele tem cabeça. E a Rup tem de sobra o que falta no outro. Omar! O Jacob está... Diga que a Lívia está aqui. Essa guerra que não tem fim é tudo culpa dessa Lívia. Onde é que ele está? O filho é seu... Ninguém conseguiu apaziguar esses dois. O tempo não tem volta. Nem volta, nem conserto. Algumas histórias são longas. Vão nos render muitos e muitos capítulos, mas com o nosso esforço e com o apoio dos patrocinadores, podemos também ter histórias mais curtas, como se fosse uma mini telenovela. Que besteira vocês fizeram? Tem uma arma aqui, cara. Ô, David, quem é esse dinheiro? É do cowboy. Tem que pegar o dinheiro do traficante do morro, é isso? Cara, vou ter que entregar esse dinheiro. Fala, tem 50 mil, tá ligado? Esse dinheiro dá pra pagar a operação do Mas Davi. Mas eu tenho que entregar, amanhã cara. Mesmo eu vou no hospital, eu vou falar com o médico, tá ligado? Eu vou pagar o hospital particular pro meu filho. Tá, mas eu tenho que entregar o tráfico, essa é a cara. Única chance do Davi não morrer. Solta a mochila! Solta! Larga a mochila, cara! Eu não tô brincando contigo, larga a mochila! Você vai atirar no teu irmão, é isso? Cara, eu vou fazer o que tiver que fazer pra salvar o Davi. Eu sou lutador. Você sabe que só é lutador quem sabe lutar consigo mesmo, né? A lente da nossa câmera vai ser a nossa arma para mudar o mundo.
Eu já tô até pensando em uma maneira de tirar essa câmera do estúdio e levar ela pras ruas, pras praças, pros lugares onde a vida acontece. Agora mesmo o Brasil não tá nessa cruzada contra a malária? Ah, se eu pudesse levar essa câmera pros hospitais. A ambulância tá chegando. Marta, por favor. Bora. Você sabe o que a gente faz aqui? Medicina. De guerra. Aqui é o inferno, Carolina. Ajoelha! Quem a gente opera primeiro? Traficante ou policial? A gente vai operar quem tá morrendo na nossa frente, isso sim. Vai ter guerra no hospital. Sai. Como é que vocês conseguem trabalhar assim no meio dessa guerra? Nosso próximo passo será dar notícias na televisão. Como no Repórter Esso. Mas com imagens. Imagens reais. E voltamos então logo depois com um Bom Dia Brasil. Outras informações você sabe a qualquer momento, logo mais no Jornal Hoje. E você acompanha outras notícias à noite no Jornal Nacional. Depois de Tela Quente tem o Jornal da Globo. Outras notícias no Hora 1, para vocês uma boa noite e até amanhã. Mas não pensem na televisão apenas como uma janela dramática. Aqui, na nossa janela, muito em breve caberá também a comédia. Obrigada. Cara, eu já vou pedir um refrigerantezinho diet. Se você quiser ser hipertensa ou ter um derrame, você que sabe. Pedir alface. Cheia de agrotóxico. Salsicha? Tá louca? Ah, cara, não vou mais comer, não. Ih, Carol. Fiquei até preocupada agora. Não come nada. Estatuto da Criança e Adolescente. Cadê o Estatuto do Adulto? Seja bem-vinda ao nosso lar. O lar da família Brau. Me diz o que é fama. Quem me quer ou quem me ama. Lá em casa eu ando pelado pra tudo que é lado, os empregados já estão acostumados, enfim. Você tá precisando de jardineiro? Medo. Medo. É o medo que move o mundo. Medo? Lógico que não. Tenho medo de você. Imagina, não tenho medo de você, não. Ótimo. Então você está pronta para conhecer os meus segredos ocultos. Sou diabo. Pepe, vodka dupla aqui com gelo. Davi, meu namorado, detesta quando eu bebo vodka. Ele fica até evitando me beijar, porque ele fala que eu fico com o bafo do capeta. Sem ofensa. As rádios foram muito inteligentes quando criaram esses programas de auditório. Tudo que faz sucesso, tá lá. Apresentado de um jeito agradável por Paulo Gracindo, Ari Barroso. Na televisão, os programas de auditório não serão apenas ouvidos. Eles serão vividos por quem está em casa. Eu vejo este país louco por futebol, colado não mais no rádio, mas na televisão. Alguns dos senhores estavam na estreia de Cantando na Chuva no Cine Odeon. Que filme incrível, não? Pois saibam que, muito em breve, será possível passar os filmes do cinema na televisão. A tecnologia tá aí. Já imaginaram? O melhor de Hollywood na nossa TV Guanabara.
Senhores, sonhem comigo o sonho da televisão. E acreditem. Há dois jeitos de agradar o público. Um é fazendo o que ele espera. O outro é surpreendendo. O futuro já começou.